Olá, começando mais uma edição aqui do Jornal da TV SB Notícias. A partir de agora, eu, Nilson Araújo, trazendo as principais notícias da nossa cidade e também da nossa região. Hoje é segunda-feira, dia 18 de fevereiro de 2019. Você pode se inscrever aqui no nosso canal, clique aí no gostei e também no sininho para que você possa receber sempre as notificações dos novos vídeos postados aqui no canal da TV SB Notícias. Se você tiver uma reclamação, um caso aí que está acontecendo no seu bairro, na sua rua, você pode enviar fotos, imagens aqui para o nosso Zap Zap. E também aí qualquer acontecimento nas principais rodovias aqui da nossa região. Bom, a gente começa falando da área policial. O ex-policial militar Carlos Alberto Ribeiro, que matou com vários tiros em setembro de 2017 a sua ex-companheira, a balconista Lorena Aparecida dos Reis Pessoa, de 29 anos, será julgado no dia 6 de junho, às 10 horas da manhã, pelo Tribunal de Júri. Ele é acusado de homicídio qualificado. Um outro caso também é o Diogo Aparecido Machado, que em maio do ano passado arremessou a filha de apenas 17 dias de vida sobre o muro do vizinho no bairro São Joaquim, causando aí lesões e suspeita de traumatismo craniano, será julgado no dia 13 de junho, a 1 da tarde. O rapaz deverá responder por tentativa de homicídio triplamente qualificado. Bom, na semana passada nós fomos até o Jardim Europa para mostrar a triste realidade do bairro, nas ruas. Infelizmente, a gente mostrou ali na Rua Itália, esquina com a Rua Inglaterra, a situação lamentável da calçada onde os matos tomava conta. E veja só, os moradores do Jardim Europa decidiram fazer uma força-tarefa, uma limpeza ali na rua citada, na Rua Itália. O mato chegava na calçada e não tinha condições de passagem. Veja só essa imagem que a gente coloca aqui para você, como era. A situação gerava insegurança dos jovens ao voltarem da escola e também irem à escola à noite. As pessoas que usam esse caminho para irem à igreja. Esse problema já fazia há anos, né? E não era recente. Agora, nós vamos ver se o poder público, né, vai cuidar da iluminação, uma vez que ontem a comunidade se reuniu, né, fizeram lá uma força-tarefa para fazer a limpeza ali da calçada, viu? Então, atenção, olha só. A prefeitura não fez a parte dela e aí a comunidade então se reuniu e fez a limpeza desta área ali no Jardim Europa. Eles disseram que se for esperar das autoridades, eles teriam que esperar sentado. Está desaparecido o jovem Lucas Henrique Teodoro, de 29 anos, morador do Conjunto dos Trabalhadores aqui em Santa Bárbara do Oeste. Ele saiu de casa no início do mês e até agora não voltou. Familiares disseram que essa não é a primeira vez que ele desaparece. A nossa equipe foi até lá, o Conjunto dos Trabalhadores, e você vai acompanhar agora a nossa reportagem com imagens de Josué Silva. Hoje a nossa reportagem está aqui no bairro Conjunto dos Trabalhadores. Nós vamos falar com a dona Carmen. O filho dela está desaparecido há 10 dias. Nós estamos chegando aqui na casa do Lucas Henrique Teodoro. A gente vai conversar com a mãe dele e saber o que realmente é, como que aconteceu esse desaparecimento do Lucas Henrique, que há 10 dias não se tem notícias desse jovem de 29 anos. Ele desapareceu daqui da minha casa na sexta-feira, dia 8, saiu à tarde, às 6 horas da tarde, e até agora a gente não tem notícia. Um fala que viu, outro fala que viu. E a gente vai atrás, mas a gente não conseguiu achar ele. E por isso eu estou desesperada, porque eu já tenho muito problema na minha casa. E ele, inclusive, ele estava em tratamento psiquiátrico por mais 6 meses, tomando remédio forte, mas de repente virou a cabeça e desapareceu. E até essas horas nós não sabemos onde ele pode estar.
dia 7 de janeiro, depois que ele recebeu os direitos dele da firma, ele mais um colega sumiram para o Guarujá. De tanto a gente procurar os amigos, entrar em contato com ele, ele deu notícia para nós. Só que ele ficou lá 26 dias e lá ficou tudo que ele tinha. Depois ele ligou, no dia 2 ele ligou para a gente ir buscar ele, que ele estava lá como um andarilho na beira da praia. Trouxemos eles embora, ele ficou mais aqui segunda, terça, quarta e quinta, e na sexta tarde ele desapareceu novamente. Um colega da igreja falou para o meu esposo ontem à noite, ele trabalha com negócio de reportagem, e ele falou que viu ele em frente àqueles predinhos abandonados no Olaria, em frente a uma lixeira, mas a gente não foi averiguar ainda se é verdade ou não. Porque cada hora um fala uma coisa. Ele foi visto em Americana também? Sim, na sexta, esse mesmo colega da gente viu ele debaixo do viaduto em Americana, na sexta de manhã. Quando foi ontem, 6h25 da manhã, ele viu ele ali em frente aos predinhos da Olaria. Lucas Henrique Teodoro, de 29 anos, está desaparecido há quanto dia já? Hoje está com 10 dias, que ele desapareceu na sexta, dia 8. 10 dias, fora de casa, familiares sem nenhuma notícia. E a gente está aqui, né, em busca de informações aqui de seu paradeiro. Quais são as características dele hoje? Como é que ele está? Ele saiu com roupa do corpo? Quais as características dessa roupa? O cabelo dele, como é que ele está hoje? Sim, ele saiu somente com a roupa do corpo, de tênis, camiseta e bermuda, mas essas pessoas que disse que viu ele já está somente de bermuda, porque até o tênis que ele foi no pé disse que já vendeu. Essa bermuda, a senhora lembra a cor? Bermuda jeans e camiseta preta, foi o que ele saiu daqui de casa, da Gangster, e um tênis da Nike cinza. Lucas, se você estiver ouvindo a sua mãe, volta para casa. Que a Laine está desesperada por sua falta, e nós também estamos, nós queremos te ajudar. Se você quiser ajuda, você procura a sua casa. É difícil, né? Então tá aí o apelo aqui da mãe, dona Carme, vizinhos também, dando todo o apoio. A Laide é a irmã, né? Ela chora. Pede pra gente buscar ele, mas o que a gente vai fazer? A gente não pode fazer nada, né? Tudo depende dele. Então eu peço pra ele que, se ele estiver ouvindo, e se alguém estiver ouvindo, que possa passar pra ele, que nós estamos com os braços abertos para ajudar. É somente ele aceitar. Tomara que, após essa reportagem, o jovem Lucas Henrique apareça positivamente com notícias aqui para os seus familiares. Qualquer informação também pelo telefone Disque Denúncia no 181. Se você tiver algum caso, alguma situação, você pode entrar em contato também aqui com a nossa reportagem. A gente coloca novamente o nosso WhatsApp. É esse aqui, ó, que está na sua tela. A sua participação é muito importante para a gente. O Jornal da TV SB Notícias vai ficando por aqui. Outras informações você tem no portal SB Notícias e também pela Rádio Brasil no AM 690. Uma ótima semana a todos e até amanhã.